4 de dezembro, quarta-feira, dia em que basicamente parece que a Mötengil está forte. Já ontem tinha dado indicações de querer romper, fazer um breakout. Claro que podia ser um fakeout, disso não há discussão, não é? Mas hoje acabou por subir e confirmar, apesar de ontem não ter tido muito volume, hoje já teve 4,3%, temos um breakout feito. As renováveis continuam fraquinhas, não é? As elétricas, não se esqueçam, a EDP também tem renováveis, não é? Aliás, eu creio que a maior parte da energia produzida pela EDP, quando digo maior parte, é bem mais do que 70%, bem mais, ou à volta de 70% ou mais, porque é hídrica, eólica, não é? Isso é tudo renovável, mas continuam fracas, vale a pena nós estarmos a insistir. Acho que é daquelas coisas que mais custa insistir naquilo que só cai, e aquilo que só cai, se nós insistirmos, depois tira-nos o foco daquelas que estão bem, não é? De resto, tudo praticamente positivo, tirando uma ou outra posição que ficou ligeiramente negativa, nada de especial. PSI hoje acabou a cair 0,47, muito provavelmente devido ao peso destas. São as duas maiores empresas do PSI e deduzo que também façam parte na maioria do ETF. DAX 1%, maravilhoso, não é? CAC 0,6 e 0,6 para o IBEX, ou seja, tudo a subir à exceção do nosso índice. É uma lástima, sem dúvida. Mas, Standard & Poor's, hoje, tivemos um gap-up por parte das tecnológicas e eu olho para aqui e digo assim, caramba, mas porquê é que o Nasdaq, que não está a subir muito, é 1%, ou 0,9 neste caso, porque está a subir tanto? Que raia que está a impulsionar o Nasdaq para cima? Isto é o Standard & Poor's, não é? O Nasdaq é mais por aqui assim. Está positivo, sim. Esta apresentou resultados. As cibersegurança software todas positivas, à exceção da Palantir, que tem subido muito. As de chips, temos a Intel, continua negativa, temos a Microchip e esta, acho que apresentaram resultados, ou uma delas apresentou resultados, não sei. Enfim, a energia hoje tem estado em queda. Quanto ao calendário, hoje tivemos aqui assim alguns dados, nomeadamente onde é que está a variação de empregos privados. Isto foi aquilo que levou o mercado a reagir tão positivamente, já iremos ver, mas a questão é uma desaceleração na criação de emprego, não é? PMI e ISM, tudo bem. O ISM, o PMI do ISM, não industrial, por assim dizer, eu sinceramente não sei se isto tem assim um grande peso. A realidade é que as cotadas não subiram às 15 horas, elas subiram antes. De resto, amanhã vamos ter a reunião da OPEP, esperamos nós, e os pedidos iniciais do subsídio-desemprego. Atentos, as economias desaceleram quando o emprego aumenta e a criação de emprego diminui. A criação de emprego está a diminuir. Isto mantém aquela ideia de que o Fed vai manter agora em dezembro a toada de baixar 25 pontos na taxa de juros. As pessoas dizem, taxa de juros, né? Acho que é na próxima semana. Deixem ver. Não, para a semana vamos ter aqui a... como é que chama? A inflação. Portanto, não é para a semana, não é esta semana, que nós já vimos, né? Engraçado, é daqui a duas semanas. Vamos marcar daqui. Clicar. Projeção da taxa de juros. Ai caramba, aquilo costuma ser no início. Eu peço desculpa estar a perder aqui assim um bocadinho de tempo, mas olha, nem sei, também tenho aqui uma forma mais rápida, mais simples de ver quando é que é a taxa de juros, não é? É esta FedWatch, 14 dias, devia ser dia 18, Onde é que está o dia 18?
16, 18. Não, isto são projeções, isto não interessa. Taxa alvo de fundos, está aqui. Ah, desgraça. Eu à procura, à procura, à procura. Mas abriu? Abriu. A questão, e é isto que vocês têm que ter em conta, é que as taxas de juros, elas não aumentaram de forma explosiva. Elas aumentaram, a taxa de juros foi aumentada de forma gradual. Houve aqui um impulso, 0,5%, depois mais 0,5% e depois 75 pontos, certo? Aqui também mais 0,75, mas depois começou a desacelerar o aumento. Ou seja, as coisas começaram a estabilizar. É natural para quem tem medo, não é? Em vez de não fazer nada, ir baixando gradualmente. Isto porquê? Porque ninguém quer uma taxa de juros acima do valor da inflação. E mesmo que a inflação passe dos atuais 2,4 ou 2,6 para os 3, notem, a taxa de juros está a 4,75. Portanto, ela tem que baixar, porque senão começa a capar aquilo que é a economia. A economia está forte, é um facto, nos Estados Unidos, mas se começar, como é que eu ia dizer, é tipo um funcionário, né? Ou uma pessoa, quando está a trabalhar e a dar o seu melhor, o rendimento vai diminuindo se começar a ficar extremamente cansado, se o peso continuar a aumentar. Portanto, eu acredito que as taxas de juros seja para baixar agora. Vamos ver o que é que vai acontecer. Honestamente, para já, tudo muito forte. Existe sempre aquela possibilidade da correção, não é? Que nós andamos há imenso tempo a olhar, mas não tem acontecido, e por isso é aquilo que eu digo. Nós temos de ter noção daquilo que pode acontecer, mas não podemos ter medo, porque até agora não temos tido sinais negativos. Já quanto ao nosso índice, o nosso índice continua lastimável. Ainda continuamos aqui nesta compressão, ok? Fizemos um gap up que foi completamente vendido, acho que até foi na primeira hora que foi vendido. Mas no fundo, apesar de doer a uma hora, a um dia, isto não dói nada. A uma semana, querem ver, a uma semana basicamente continuamos a cair 0,76, ou seja, basicamente é a queda de hoje. Mas estamos aqui presos, portanto, para já é uma compressão, ok? IBEX, continuação de bons tempos, como diz o outro, nem sei se picou este máximo, picou sim senhora, portanto pode aliviar a qualquer momento, pode fazer um retracement, pode simplesmente continuar a subir, para já tudo em aberto, mas foram três sessões positivas, hoje subiu menos, desacelerou, mas não tem parado de subir, e o mesmo tem acontecido com o DAX, certo? Que aqui fez uma pausa, hoje fez um gap up e seguiu, e o CAC, que estando fraco, não é? Já está a começar a subir, e não se esqueçam, isto é uma tendência que nós temos, certo? Eu vou meter aqui assim azul para nós vermos, isto é uma linha de tendência que nós temos, um canal descendente que está a romper, como é óbvio. Vocês podem dizer, mas o máximo está aqui, vou fazer assim, o máximo está aqui. Se eu fizer este ponto mais este ponto, então ainda falta, e eu digo-vos, tem razão, não é? Por isso nós podemos fazer isto aqui assim, mais ou menos aqui assim, mas também podemos fazer no inferior. E no inferior já vemos que aí fica muito largo. Assim. Já vemos que sim, estamos num canal descendente, e estando num canal descendente, o potencial de romper para cima é enorme, temos é que acertar as entradas. E para já chegamos aqui a esta resistência, certo? Portanto, estamos numa resistência no CAC, vamos ver o que é que isto vai fazer nos próximos dias. Eu digo dias porquê? Porque isto pode romper já amanhã, como pode voltar um bocadinho mais abaixo. O DAX, como eu disse, bullish, bullish, bullish. Standard & Poor's, bullish, não é? A expectativa, a realidade. Portanto, para já, nós podemos ter muitas expectativas, não é? A parte importante é esta. A expectativa era, se perder estes mínimos, vai fazer uma correção, e essa correção seria a onda 4, podia ser 23% ou 38%, não é? Ou, ao contrário, 28% ou 30%, enfim. Quando eu falo de correção, é isto das Fibonacci, portanto, é 23% e 38%, está a dizer bem. Portanto, aconteceu? Não. Continua a subir. QQQs, gap up, sem stop and go, não é? É simplesmente foi. Russell, está fraquinho,
Tá, mas positivo na mesma é fazer também um canal descendente. Portanto, não é perigoso investir nas small caps. É chato investir nas small caps porque elas podem ficar 3% positivos e passar uma hora mudarem de ideias e ficarem 5% negativas, né? Mas para já, tudo ok, tudo bullish. E o Dow Jones, que foi o que fez o primeiro breakout para estar em máximos sempre, para já uma lateralização e tendencialmente mais bullish, né? Rompemos este máximo. Olhando para a Bitcoin, Bitcoin fez aqui assim um novo mínimo ontem, hoje acabámos por fazer um novo máximo, romper esta zona, mas não aguentamos, viemos aqui à zona de liquidez e perdemos-la. Portanto, vamos ver o que é que isto vai dar para já. Eu volto-vos a dizer, eu continuo a achar que está bullish, existe uma forte possibilidade de vir aqui, certo? Depois de perder a moving average, ou seja, vai depender do fecho de hoje, depois de perder os 93.500, a probabilidade de vir aqui é enorme, mas para já, é só estar atento, porque estamos aqui, estamos a aliviar, não é? Notem que na visão diária já não estamos overbought e na horária não demora muito, ficamos oversold. Portanto, para já tudo normal, mantemos-nos bullish, cautelosos sim, porque tanta gente grita, não é? Que Bitcoin era, o topo era os 100 mil, quando havia muita gente que falava nos 120, mas 100 mil, e o topo está feito, agora vai começar a cair, portanto saltem fora. Normalmente Bitcoin começa a cair, primeiro a subir a Ethereum e depois são as altcoins. A Ethereum ainda nem sequer fez máximos, portanto existe aqui um atraso, sem dúvida. Mas no mundo da cripto, daquilo que eu vejo, para já não tem problema nenhum. Dólar é um bounce, ou para continuarmos a cair, ou o mínimo está feito e vamos continuar a subir, a tal onda 4. Enquanto não perdemos este mínimo, não acreditamos que este movimento tenha terminado, ou seja, o início da onda 5. Temos aqui uma boa zona, né, para acompanhar, e depois o pivô que eu estava a falar está aqui em baixo. Portanto, para já, tudo bem com o dólar. Petróleo... amanhã vai haver reunião da OPEP, está com cumprimentos dos moving average, eu não vejo aqui nada de alarmante. Honestamente, sim. Eu hoje fiz uma entrada, só para vocês verem, na Coin. Eu quis entrar nos 12, ok? Rompeu a gaseagem da zona, abriu, caiu, voltou e disse, eu quero entrar nos 12, 312. E eu fui a correr, vocês pasmem, até aos 317. Foi sempre a correr atrás dela, sempre a correr. Ela tem mais alto, voltou abaixo, tem a zona de liquidez, vocês estão a ver aqui a laranja, né? A tal zona de liquidez. Portanto, tem algum problema isto? Não. Vai ter problema se ela começar a vir aqui para baixo e começar a limpar, né, todo este movimento de subida. O dia ainda não acabou, estas mexem de uma forma... enfim, pode voltar para aqui. E isto serve para falar de quê? Do petróleo. É uma compressão, pode vir aqui, alivia, para depois voltar para cima. Logo veremos. Em termos de setores, semicondutores, há muitos breakouts. Eu creio que a única que não fez breakout foi a AMD. Vamos começar por aí. Eu não sei se vocês gostam desta forma de fazer a análise, ou seja, em vez de fazer tudo depois seguido e ver os setores em separado, vemos o setor e depois vemos algumas relativas a esse setor. Mas a AMD não fez o breakout, de certa forma. Está a comprimir também, eu espero que ela continue. A Nvidia, essa fez o breakout, vocês veem aqui que ela já fez o breakout, pode estar a fazer um head and shoulders, mas para já tudo ok. Depois temos a Micron, nem sei como é que ela anda, continua aqui na zona dos 100, portanto é breakout muito tímido, por assim dizer. Porquê? Porque o breakout real foi aqui, isto foi basicamente comprimir nas moving average, e hoje, ontem aliás, começou com um gap up, cedeu um bocadinho e hoje está aqui e continua a comprimir, portanto, bastante neutra. Isto para dizer, semicondutores, tudo bem, para já o ETF está a fazer um breakout de uma zona que andávamos aqui a bater já há algum tempo. Vamos ver para onde é que nos leva.
neste momento é isto que nós temos de estar à espera, muito provavelmente aqui para a zona dos 256. As solares hoje estão a aliviar diretamente até à moving average, por isso agora é aquela altura em que elas têm que começar a lateralizar e não aprofundar quedas, como é óbvio. Pode cair mais? Pode. Certo? Temos aqui uma zona de liquidez? Pode. Mas não queremos que ela caia. Já agora, end phase, que é aquela que eu tenho, pacífica. Eu hoje tinha, né, feito isto aqui assim, moving average, ela não foi lá, ok? Ela não foi à moving average, pode ter terminado um alívio, porquê? Porque uma hora já aliviou, mas foi até à Bollinger Band e fez um bounce. Neste momento é isto, viemos até à resistência, isto é um bounce. Se ela começar a romper os 73,81, vejam onde é que ela vai parar. Portanto, isto é 1% de diferença. É fácil entrar nesta agora? Honestamente, não. É preciso olhar para ela e dizer assim, ok, vou fazer um posicionamento pequenino agora e depois vou acrescentando, consoante ela se movimente. Porquê? Porque ela pode corrigir mais, como pode simplesmente a correção estar feita e é para continuar a subir. Depois temos o setor da energia em queda a vir em direção à Bollinger Band, ou seja, fraquinho, fraquinho, fraquinho. Vamos ver como é que se comporta aqui. As financeiras a aliviar pelo quarto dia consecutivo, há terceiro, que é o terceiro dia negativo. Terceiro dia negativo, já estamos a ficar oversold. Isto, por um lado, até é bom, não é? Porque dá, não se esqueçam, dá um gás maior para ela subir. Agora vamos ver se as financeiras estão bem ou não. Eu olho para o Bank of America e digo assim, tal e qual como o ETF, perdemos a moving average, perdemos, mas estamos oversold, provavelmente amanhã viremos aqui e logo se vê depois qual é a reação. Se rejeitar e fizer um novo mínimo, péssimo. E depois temos a, sei lá, a JP Morgan, vamos ver a JP Morgan, não costumo analisar a JP Morgan, mas vamos lá, é a mesma coisa, certo? Portanto, para já, tudo muito igual, muito idêntico. Tecnológicas, consumer discretionary continuam sem grande impulso. Elas continuam a subir muito devagarinho, mas sem grande impulso. Olhando para as nossas cotadas, não há muito a falar, estamos a fazer um triângulo, agora este triângulo é assim, provavelmente, sei lá, não há fundo nesta. Gente, as notas, nós tínhamos falado, as notas estavam aqui a romper os 11,29, ou seja, 11,30, tudo bem, ela podia bater aqui, onde está a Bollinger Band, né? Mas depois a resistência mais importante estaria aqui nesta zona, certo? Aqui assim, nesta zona. Ela nem sequer fez isso, né? Ela começou foi a perder pivôs e hoje ainda perdeu mais um, que já ontem tinha perdido de certa forma, mas esta liquidez do Covid. Portanto, para já, eu também falei no vídeo de ontem, né, que o utilizador do Discord queria entrar e ia esperar pelo final do leilão ou do fecho para decidir. Eu disse, não, o ponto que ela está é um ponto interessante, tem liquidez e ela hoje acrescenta mais. E por isso é que eu digo, é preciso ter muito cuidado a reforçar, porque setembro é isto, janeiro, vá, janeiro é isto. Eu não sei quando é que ela vai parar de cair. Neste momento não faço a mínima ideia. EDP a acompanhar. BCP continua aqui preso, continua a não querer romper muito. Pode ser que amanhã, né? Agora fizemos a vela de pausa depois desta subida. A expectativa agora é, vamos ver, porque temos aqui um pivô, temos aqui outro, e se começar a romper este máximo é para vir em direção aos 45,58. Caso contrário, se tu falhar, né, pode vir para aqui. Galp, apesar de tudo, manteve-se lá em cima, né? Eu quando digo, apesar de tudo, é das petrolíferas nos Estados Unidos estarem a cair. Vamos ver aqui a Chevron, Ford queda, Exxon, que é som só, Ford queda, Oxy, Ford queda, perder esta zona, ou seja, vejam este movimento, né? Falando de EDPs e afins, vejam este movimento, Ford queda, e depois temos a PBR, né? Petrobras. Como já tinha aqui nos outros dias, hoje está mais quietinha.
mas vai que isto acontece, né? E é onde eu sinto que não termina aqui, gente. É onde eu sinto que termina bem lá mais em cima. Nem sei porque é que isto está a considerar aqui os 161 da onda 5, porque tenho que levar isto como referência. Ou seja, se fôssemos a apostar de forma mais comedida, onde é que seria o término da onda 5, seria aqui ou aqui. Portanto, para já, tudo bem, não há nada dramático nesta cotada, neste momento. O drama aconteceu aqui. CTTs, depois da forte subida ontem, fizemos a vela de pausa. Portanto, isto está a acontecer. Está. Agora precisa de confirmar. Notem, ela pode fazer uma bull flag. Ela pode fazer o tal canal descendente, certo? Perder as moving averages, começar a continuar a aliviar indicadores e depois disparar. Mas também o pode fazer agora, ok? A correção esperada, digamos assim, a pausa aconteceu. Tal qual que nós sempre assumimos, depois de haver uma forte subida, nós já vemos duas situações. A terceira é péssima, nós não a queremos, que é vender e voltar cá para baixo. Que é seguimento, fazer duas velas seguidas, ou fazer uma pausa. E normalmente faz pausas, né? Tipo aqui, pausa. Não quer dizer que isto aconteça, mas para já, atentos, está bullish. A nós, eu não sei o que é que se passou, eu vi isto de manhã e fiquei-me a perguntar, quem é que abriu esta porra aqui e depois trouxe até cá abaixo? Nesta cotada 2% é muito, 2,60 é bastante, e se fomos até ao mínimo são quase 3, não é? Enfim, rejeitou, voltou abaixo, ok. Vamos aceitar que é este movimento que ela está a fazer, vamos colocar uma Fibonacci e ver se fica por aqui. Acho que seria importante, caso contrário, poderá vir aqui a Bollinger Band e depois lateralizar e fazer pelo menos um bounce. Neste momento, eu diria, a nós não nos está a dar indicações bullish, está-nos a dar indicações bearish. Ignorando este gap up, nós começamos a ver este canal descendente a querer romper, mas só acreditamos acima dos 3,425. Jerónimo Martins, continua aqui a luta, continua sem grande movimento de saída daqui. Ela não fez um novo máximo, portanto, cuidado. Mas também não está assim tão má, apesar da indecisão, que é que a Doge indica, mantemos acima da liquidez. Sonai, quase a mesma história, só um bocadinho mais feinha na visão diária, mas acima da zona liquidez. Altri. A Altri foi aquela que deu um impulso maior, não sei porquê. Aquilo que eu vejo é volume e depois aqui volume nesta subida, muita gente depois a sair daqui. Ombro esquerdo, né? Cabeça, ombro direito ou simplesmente voltamos às zonas de resistência, o suporte está aqui, ela está sem grande direção nesse aspecto, não é tipo a BCP e Motin Gil, que estava claramente a fazer aqui assim zonas de topo, não é? Esta fura constantemente, e depois está sempre a fazer esta sacanagem, ou seja, há muita gente que deve estar a fazer uma pressão de venda enorme aqui. Já agora Navigator? Navigator foi um bocadinho melhor, veio até a Moving Average, mas também era a que estava pior. Portanto, para já eu diria assim, sim, é um bounce, está feito, certo? E agora vamos ver se é um dead cat bounce ou não, quando verificarmos onde é que está o mínimo mais elevado. Para já, pivô está aqui, Moving Average estão aqui, vamos ter suporte até nesta zona, o suporte, né, por causa disto, suporte mais forte provavelmente aqui, eu não ficaria extremamente bullish enquanto não ouvisse fazer isto aqui assim, né? Aquela curvatura normal, é? Mas a realidade é que muitas cotadas, né, elas quando sobem, sobem, enfim, para já o movimento foi bom, mas vai até à zona de liquidez. Quanto à Motin Gil, vamos discutir agora, vocês vão se rir porque eu meti uma ordem de compra. Aqui deve aparecer. E sim, obrigado pelos vossos comentários que me disseram que realmente esta é uma plataforma nojenta, porque isto é nojento. Não dá para entender o que é que as querem aqui. Mas
ordens pendentes. Aos poucos eu vou vendo, né? Isto é que dá ser guloso, não é? Meti aqui 125, meter a ordem, eu fiz no telemóvel, não foi aqui na plataforma, mas meti, não sei se isto já terminou, ou se ainda vai cá estar, provavelmente você tem que fechar, não é? Eliminar, confirmar, anda. E agora fico na dúvida, fechou ou não fechou? Porque fundos livres não aparece. Confirmar. E faz os barulhos esquisitos. Eu não sei. Eu, sinceramente, provavelmente só paga amanhã. Não sei. A questão é, que era aquilo que eu queria mostrar. 2,73, certo? E estava nos 2,74,5. E o que é que eu estava a ver para meter os 2,73? A moving average. É? Moving average na altura estava por aqui, disse, ah, ela bate, fura um bocadinho, então agora metei aqui e veio aos 2,73 e até pode furar um pouco mais. Veio cá, não, eu continuei a olhar para ela, claro que não, por isso é que eu meti uma ordem a dizer eu vou comprar aqui. E agora olha, está na resistência, só tenho 100 ações em vez de ter 220, ou lá o que é, algo assim. Paciência, não fiz uma entrada porque não quis perder tempo a olhar para ela. O target à partida é voltar até cá acima. Isso é o ex-libris de qualquer movimento. Ok, mas target de curto prazo, e por isso é que eu meti aqui assim a Fibonacci, né? Uma extensão deste movimento para fazermos a onda 3. Eu olharia para aqui, alivia para aqui, depois faz uma onda 5, provavelmente termina por aqui. Provavelmente. Vamos ver. Para já, aquilo que nós temos é claramente um breakout. Eu não sei o que é que apaguei. Espera aí. Ah, era isto aqui em cima, isto não interessa. Claramente breakout. Claramente, não, já tinha feito ontem, apesar de ter sido uma doji, hoje simplesmente confirmou e acrescentou mais algum volume, principalmente na abertura e principalmente quando ela fez esta, né, tal correção e inversão, vocês veem, o volume começa a aparecer, a confirmação da subida. Portanto, para já, eu diria, vamos ver se ela tem o momento, não é? Que esta continuidade, este empurrão, se lhe dá estímulo para ela continuar. De resto, minha gente, esta zona, eu costumo dizer assim, porque tecnicamente por vezes usamos o lápis, não é? E o lápis costuma bater certo. Pelo menos 2,96 deve ir. Pelo menos. E depois que seja o que Deus quiser. Vamos ver. Amanhã isto tudo pode cair. No entanto, pivotar aqui. É da resto, não há muito mais a dizer. Quanto às cotadas americanas. Ora, nós já vimos aqui algumas. Meta hoje esteve a subir. Mas é vela de pausa. Dois dias de forte subida. Já rompeu os 600. Portanto, dá para ficar bearish na Meta? Gente, não. Honestamente, não. Até onde é que ela vai? Uma forma um pouco, eu costumo dizer, cautelosa, né? Ela já chegou ao destino, mas eu olharia para aqui potencialmente mais elevado. Porquê? Porque a diferença não é muita, ela vale muito, e vir para aqui são 6%, não é assim uma enormidade, né? Notem que é uma hora, ela está overbought, mas isso é irrelevante para já. Não perder esta zona e seguir a moving average. É a única coisa a fazer. A Google, e de aspas, né? Subiu, parou, arrancou. Até onde? Até à resistência. O problema da resistência é que está próxima demais, né? E por isso é que eu digo, há certos investimentos que nós olhamos, e tudo bem, eu concordo quando as pessoas dizem, ei, mas subidas de 10% é sinal que foi um fosso tremendo, né? Mas eu olho para as zonas de resistência, zonas de liquidez, e por vezes olho e digo assim, vale a pena reforçar aqui? Ou vale a pena entrar aqui para depois sair aqui? Honestamente, não. Eu fiz essa entrada, atenção. Honestamente, não. São 3%. Não é nada. Eu estou a olhar para aqui. Porquê? Porque todas as outras estão a ficar em máximos. Portanto, é para aqui que eu estou a olhar. Agora,
Esse é um investimento de longo prazo. O de curto prazo, eu tinha que aumentar muito a quantidade de ações que eu compraria para isto ser interessante. Porquê? Porque agora chegámos à resistência e agora estamos, né, na expectativa. Vamos ver o que é que ela vai fazer. Para já, bullish, sem dúvida. Uma completamente bullish também. Rompeu o máximo. Eu não sei quando é que fiz o vídeo que eu disse. Até ao final do ano, ela vai romper este máximo. Está feito. Né? Não creio que vá parar por aqui. E não foi por causa do Cyber Monday, Black Friday e afins. Claro, isso ajuda, mas isto foi a subida que ela fez mediante essas notícias. Depois temos as casas financeiras a aumentar-lhes price targets e a falar bem e o caneco. Hoje li, já não sei qual foi a casa, que disse que eles iam aumentar as vendas na parte do retalho eletrónico, ou seja, nas vendas online, onde eles têm 45% de market share, ou seja, corte de mercado nos Estados Unidos. Vale o que vale, as pessoas estão cada vez mais a comprar online, isso é pacífico, não é de agora, mas esse crescimento vai desacelerando. A parte mais importante para a Amazon, pelo menos em termos de lucros, até a nuvem, né? O AWS. Nvidia rompeu, já falámos sobre ela. Sophie, continuamos aqui. Esta é a mesma coisa. Esta, devido àquele downgrade que teve, deu um trambolhão, mas agora, tiraste aqui, agora continua a ser a mesma coisa. Está tudo preso, né? Pronto para arrancar? Espero eu bem que sim. São das minhas maiores posições, né? A Upstart e a Sophie juntas. Eu tenho muito dinheiro nas fintechs, né? Hoje acrescentei aqui sim mais algum, já está negativo, mas acrescentei aqui sim mais alguma, porque a ideia mesmo é esta, é um breakout, isto pode dar um fakeout tremendo e vir para aqui. E vai-me obrigar depois a reforçar aqui e a rezar, né? Pedir aos deuses para não atirar aqui para baixo. Mas a parte importante é esta. Se não entrar, depois vai acontecer o mesmo que aqui. Hoje li, agora há pouco, um comentário a perguntar, creio que foi o Freire ou o Viriato, foi um deles, análise à Palantir antes da abertura. Eu digo assim, se vocês querem entrar na Palantir, entrem nos dias de fraqueza sobre a Moving Average, rezem para depois, né, por causa disto que aconteceu aqui, mas rezem para ela depois ir para cima, e para não terem que rezar muito, entrem com pouco. Se vocês querem comprar, vamos supor, 1000 ações, entrem com 200, depois acrescentem mais 200 e depois mais 200. Gente, as comissões que vocês vão pagar é um seguro. E a realidade é essa. É um seguro. É um seguro porquê? Eu não sei o dia em que ela vai cair. Eu não sei. A expectativa era que fosse aqui, não aconteceu. A expectativa era que fosse aqui, não aconteceu. Desde então, olha, sobe 10, sobe 10, sobe 10. Ela não está fácil. Olha para a Square. A Square é outro exemplo. Quem quer entrar na Square sabia quando é que tinha que entrar. Ela começou a lateralizar, certo? Aqui assim, nesta zona, ela começou a lateralizar. Era neste gap up ou neste suporte. Não há outra história. Porquê? Porque ela fez um gap up. Ela não nos deu um movimento limpinho, né? De começar aqui de baixo, romper este máximo e lá vamos nós entrar. Por isso, vamos entrando com pouco. Entramos com pouco aqui, depois aqui. E agora que está a fazer isto, esperamos, porque já entramos aqui, já entramos aqui, já temos uma posição. Se queremos acrescentar mais, é. Quando ela voltar aqui, acrescentamos mais. O problema é que, se não entrarmos aqui a aproximar-se da Moving Average, notem que ela nem sequer chegou lá, né? Fica difícil. Eu entrei na Coin, estou a apanhar neste momento, bem feito, é porque eu queria entrar aonde? Nos 312. Eu partilhei o screenshot no Discord. Eu queria entrar nos 312, mas os 312 já era abaixo do preço em que ela estava. Eu recordo perfeitamente dela estar nos 312,40, algo assim, assim, não, ela vai bater e voltar abaixo. Ela tem nada a fazer isso e não. Eu, opa, e andava sempre a alterar o preço e depois deixa-me ver se ela está a esse preço antes de validar a ordem. Não, ela está mais alta outra vez. Até que me fartei, 317, acho que foi isso. 317, que se lixo. Ela que chega lá e se for eu a comprar o topo, que se lixo. E comprei. Mas, era expectável que isto acontecesse, já ontem tinha acontecido. Portanto,
Era expectável, sim. A Wood começou com um gap-up tremendo, porque... Ah, já não sei, uma notícia qualquer. Eu acho que ela é reciclada de ontem, mas... Vale o azeite, né, que cai na água. Eles basicamente lhe disseram que no mês de novembro transacionaram um valor absurdo de cripto, novos clientes, blá blá blá. A questão é, GapUp foi completamente vendido e quem queria entrar aqui ficou feliz quando ela veio aqui, né, diretamente. Agora vamos ver. Para já, excelente martelo. Nota positiva, mas não deixa de ser uma inside bar. Amanhã vai ser interessante esta. Ou nos próximos dias, né? Pode nem sequer ser amanhã, mas para já, depois de uma forte queda, vamos ver o que é que vai acontecer aqui. Super Micro Computer, esta é outra. É difícil, gente. Eu li no Discord que alguns de vocês ainda têm em posição. Eu creio que o Ricardo é um deles, comprou a 28. Isto é uma dor de cabeça. É uma dor de cabeça. Isto faz-me lembrar as de cripto, né, em que eu entro, saio. Entro, saio. Porquê? Porque eu tenho um medo que me pele disto. Vejam esta. 8% que ela teve a subir. Eu, quando depois finalizar as minhas coisas, eu deixa-me ir lá ver como é que estão estas. Caramba, esta está a subir 8%. Esta estava a subir 3 ou 4. Não, era mais. O fecho foi aqui. Ela abriu, caiu e depois subiu para cima. Quando eu olhei, era 5,5%. Eu, caramba, a Mara, vamos ver a Mara, porque a Mara estava com atraso. E a Mara estava a fazer assim, sobe 10, sobe 10, sobe 10. E picou este máximo. Eu disse assim, até era capaz de entrar. E depois bateu uma ficha. Gente, eu estou praticamente investido, não é? A liquidez que eu tenho está a reduzir, e está a reduzir porque, vamos fazer aqui refresh, até podemos ver aqui pelo geral, não é? Não se esqueçam, 6.000 ou 6.600 dólares do que estiver aqui não está correto, ok? Porque estão na XTB e estão investidos. Onde é que está a cash position, não diz? Não? Cash holdings. 27, né? Eu cheguei a ter quanto? 50 ou 80, algo assim, né? Por isso eu estou cada vez mais a ficar mais investido, e aquelas que eu tenho estado a acrescentar são cada vez mais voláteis e num ponto potencial de topo, mas eu estou a arriscar porque elas estão a ter um underperformance face a congêneres, né? Lembro-me, por exemplo, da Wood, e estou a olhar para a Coin, lembro-me da... a Farm, e olhei para no e para quê, né? Mas vou ter comprado a Farm. Mas é, tirando Micron, Google, AMD e pouco mais, eu carreguei esta, mas foi só com 29 ações, ou lá o que é que foi, ou 30. Eu tenho nada a comprar daquelas que doem, não é? Para já está a correr bem, mas eu desacelerei, eu levantei logo a mão e disse, não, eu já tenho Riot, para que é que eu me vou sujeitar a mais sobe e desce e depois distrai-me e não atuo, né? Elas todas estão com uma compressão brutal, não sei para que lado é que elas vão. Vamos ver, o sonho é isto e simplesmente continuar. Tesla continua super presa, está bearish, não, mas super presa, portanto, atentos a esta também. Eu não sei se vão ser as options, o que é que, alguma coisa vai fazer levar aos 400, alguma coisa vai fazer levar aqui, o que, eu não sei, e potencialmente romper este máximo, não é? Vai ser estilo Google, vai que é desta. Ou isto é tudo muito fomo e estamos a desenhar um topo e vamos começar a cair. Rivian não deve estar nada especial, né? Continua aqui presa. Lucid continua fraquinha, em queda. Lucid é daqueles investimentos que, se eu soubesse aquilo que sei hoje, eu tinha vendido nos 17 quando ela andou aqui, né? Que eu fiquei feliz e disse, caramba, grande gap up, ela teve uns altos e o caneco aqui. Ela teve uns altos e o caneco. Eu disse, espera aí, mas isto é normal, ela descer, ela vai já subir mais. Não tive coragem de vender.
tive coragem de vender e foi-se para cair. E é esta a desgraça que nós temos. E por isso que eu digo há cotadas que quanto mais longe nós estivermos delas, melhor. Para já, continuamos num canal descendente, tem um potencial para quem não está dentro dela de romper aqui os 2,28 e vir aos 2,50. Palantir já falámos, C3AI deve estar tudo bem, né? Mas estão a ver aqui a zona de topos que se está a formar, ou seja, um W, certo, mas isto pode simplesmente continuar a arrancar, não se fiem no que diz aqui do algoritmo. De resto, olhando, Paulo Alto já está nos 400 outra vez, né? Os setups são todos iguais, e uma das coisas que eu digo é, quando os setups são iguais, isto vai mexer-se de forma homogénea, não é? Uma pode fazer breakout primeiro que a outra, pacífico, mas o movimento será homogéneo. Portanto, vão olhando as cotadas que vocês querem. Esta já apresentou resultados? Não, vai ser hoje, amanhã. É um problema. Eu tenho olhado para ela quando eu vi aqui, eu sei isto, mas vai apresentar resultados, então para já não quero. CRM, não sei porque é que subiu, provavelmente foi por causa da apresentação de resultados, é uma lotaria, seja o que Deus quiser, né? Não perder aqui os pivôs. Micron já vimos. Esta Upwork é uma comédia. Eu adicionei-a para quem se recorda, né? Porque tinha aqui assim. Tinha aqui assim uns setups interessantes, eu creio que foi no início deste ano. Ela andava aqui a tentar romper e tal, eu disse, eu não vou entrar nesta, só quero acompanhar esta, porque acho que é daquelas cotadas, é de trabalho temporário e tal, não sei o quê, é uma plataforma. Acho que é daquelas que está interessante. A questão é, interessante ou não, ela rompeu, falhou. E eu creio que foi este período que eu adicionei, porque foi este ano. Mas a parte engraçada é, rompeu, olha, suporte. Caramba. E esta passou dos 8 para os 17. Quase 100% de subida. Louca, não é? Não é nada fácil entrar nesta. Shopify deve continuar a subir. É mesmo setup, gente. Três topos. E estamos à procura de romper, tem que meter em alta, romper esta zona. Porque são três topos. Microsoft agora sim rompeu também, está a chegar ao outro topo, está aqui a dizer que são dois topos e depois está aqui a dizer que é o ombro direito já foi cuspidos, como diz o outro, é um grande W. Vamos ver se ela arranca ou não. A Apple, essa já tinha arrancado, certo, ultrapassou esta zona, são muitos desenhos já, peraí. Vamos apagar o meu. Rompeu esta zona, dois dias a subir, hoje está a fazer uma inside bar. Pelo menos para já, Intel fraquinha, está quase a chegar ao suporte. Eu creio que foi a GM, né? General Motors, que apresentou resultados, ou pelo menos disseram qualquer coisa, e tem nada em queda, portanto... Enfim, né? Moving Average 50, Bollinger Band, bounce até aos 54, provavelmente. PayPal, ótimo, está quase aqui a chegar, não é? As chinesas hoje, fraquinhas, certo? Eu por acaso nem vi o Hang Seng, ficam praticamente quieto. Fraquinhas, elas estão todas exatamente iguais. Esta tem, não é? Aprofundou as quedas por causa da apresentação dos resultados. Mas vocês veem esta formação e dizem, ok, ela está cá em baixo, né? Está numa base. Vocês depois olham para a JD, que era a que estava melhor, já tinha rompido, certo? E agora está a voltar aqui para esta base. Eu, caramba, a Baba, estilo JD. Portanto, vamos ver. Honestamente, para já bate certo. Não é? Para já bate certo. Vamos ver o que é que acontece nos próximos dias. É muita fomo. Principalmente quem olha para o que está aqui deste lado, acredita que é para continuar a cair. Ponto final, parágrafo. Mas vamos ver se é o que acontece. E, de resto, creio que é isto. Não há muito mais a conversar sobre... análise, usem estes conceitos nas cotadas que vocês mais apreciam, ou deixem nos comentários, que eu seguramente analisarei e acrescentarei aqui aos stickers pedidos. Já agora, Bayer, buf, para desta zona, lá. Baixo, né? Estão a ver, os topos, rompeu,
White está a suporte, está a voltar para cima, então está bullish. Agora, quem não entrou neste breakout, não fez saída aqui, como é óbvio, isto também é 1,5%, mas se veio aqui, o potencial agora voltar para cima é enorme. É enorme quando romper isto. Portanto, vamos ver. As melhores entradas eram aqui em baixo, na realidade a melhor era aqui, mas... para já tudo ok, né? SQM, a Sociedade Química, né? Está num suporte. Esta é daquelas que... Vai que ela volta aqui. Esta está com um atraso enorme. A tendência continua a ser brutal por causa da moving average a 200. O grande problema desta cotada é que... ela pode se tornar ou não numa... sei lá, todas aquelas fizeram aqueles fundos e depois foi sempre a subir. O problema é que ela aqui também estava a fazer um fundo, caiu, e agora está a fazer outro fundo. Parecem mais degraus do que outra coisa, né? Ou que o género não interessa, Sundial também não. Nutanix. Nós também já não vemos esta há um pedaço. Mas também veio aqui à zona de suporte, está a tentar voltar para cima, a romper esta zona. Há muitas que estão parecidíssimas. Muitas estão parecidíssimas. EPAM, sobre moving average, canal descendente, óbvio. Se começar a romper o canal, é para ficar bullish, principalmente acima dos 246. De resto é isto, gente. Bons negócios a todos. Até amanhã. Não se esqueçam, deixem o like, partilhem. E mais importante de tudo, comentem. Porque ajuda o algoritmo a arranjar mais subscritores, a título de curiosidade. Vamos lá meter aqui, só para ter uma curiosidade, YouTube Studio. A performance deste ano está a ser péssima, em termos de vídeos de YouTube. Eu vi aqui o Analytics ontem, e cliquei aqui assim. 2024. E depois aparece aqui algo, vou-vos a comparar aqui abaixo, a comparar com o mesmo período, mas do ano anterior, 42% menos subscritores, 29% menos de watch time, ou seja, de tempo de visualização. As coisas não estão a melhorar. Eu sempre pensei que quanto mais subscritores tivéssemos, mais tempo de visualização potencial teríamos. Isto leva-me, e depois vocês podem ver o tempo médio de visualização de lives, vídeos. Este é um vídeo interessante. Aconselho a ver. 9 minutos, o vídeo é de quanto? De para aí uns 40? 50, eu não consigo fazer mais curtos, mas um destes dias eu faço os mais curtos. O problema é que vocês querem ver de uma determinada cotada, e se eu não meter essa cotada, porque ela não alterou muito, depois pedem para ver de novo ou perdem interesse e não me voltam mais a ver, né? E podem falhar depois quando há alguma alteração, pelo lado positivo ou negativo. Mas a curiosidade é esta, a curiosidade do dia, por assim dizer, é que estou com menos views, estou com menos tempo visualizado, menos subscritores, e quer dizer, o canal tem dado a correr bem, mas não é que desanime, porque não vai mudar nada, né? Eu vou continuar a fazer vídeos até o dia que eu diga assim, não tenho tempo a fazer isto. Bons negócios a todos e até amanhã.